Quando eu me tornei cadeirante, eu vi que a palavra incapacidade estava dentro da cadeira de rodas, dentro do deficiente físico. E desde o começo eu entendi que eu tinha que separar essa palavra da cadeira de rodas e da deficiência física. Deficiência física é uma coisa, incapacidade é outra. Eu tinha que quebrar assim, os paradigmas de uma forma agressiva, fora do convencional, fora do que as pessoas esperavam de uma pessoa com deficiência. Eu não posso só fazer o que as pessoas esperam que eu faça. Elas tentarem entender onde está a deficiência física e onde está a incapacidade. O buraco é lá embaixo. Só que pra você chegar aqui pra falar disso, eu só vou conseguir falar quando você entender que o que eu faço, você não faz. Cadeirantezinho, que bonitinho que ele faz, ele desce umas corredeirinhas, mas não de olhar e falar assim, caramba, assim, ali eu sou incapaz, você é incapaz, se a gente for subir a escada eu me torno incapaz, ou seja, todo mundo tem incapacidades e capacidade. A inspiração tá muito mais perto do que a gente imagina, assim, é só você olhar e tirar o que cada um tem para dar de proveito do que você criar aquela imagem do super-herói. Assim. O super-herói tá puxando carroça ali na rua, tá puxando a carroça de papelão, que é o que ele tem para dar. Então é isso que a gente tem que aprender a se inspirar nisso. A hora que eu sofri um acidente, que eu me vi ali, que eu perdi o movimento das pernas, né, eu falei assim, bicho, o que vai ser? Eu não sei. Se eu vou voltar a andar, se eu vou viver numa cadeira de rodas, mas eu tenho que me reabilitar. Reabilitar pra vida, pro mundo, pra seja lá o que for. Pum! Aí veio uma paz assim, ó. Todo mundo pergunta assim, nunca foi no psicólogo? Eu falei, fiz, cara. Aqui, ó. Ó o psicólogo aqui, ó. Tá aqui, ó, meus calos. Hoje eu tô aqui, amanhã eu já tenho que me reinventar. Essa é a minha dificuldade na vida, assim. Se relacionar e tentar assim, viver uma vida que a sociedade põe como casal, aquela coisa perfeitinha. É, vamos lá, casar, ter filhinhos, vou colocar uma aliança no dedo. Desculpa, mas assim, hoje eu sou isso, amanhã eu já tenho que me reinventar e eu tenho que ir. Eu não consigo ficar. E não é questão de se encontrar outra pessoa, é questão de eu, assim, eu preciso ir. Como que foi a redescoberta do sexo depois do acidente? Tentando. Não tem nada de delicado. No avião, aí sentei do lado de uma loira ali. Ela começou a conversar comigo, e ela, num certo momento, ela, nossa, sabia que eu já tive um namorado cadeirante? Aí eu falei pra ela, nossa, sabia que eu já tive uma namorada loira? Loira, cadeirante. A partir do momento que eu me aceitei, o que a outra pessoa espera é o problema dela. Para mim, a cadeira de rodas ela é uma característica dentro do Fernando. Uma vez, uma senhora veio no elevador e falou assim, pô, tão bonitinho, né, na cadeira de rodas. Que houve, meu filho? Eu falei, não sei. Que houve o quê? Um ano e um mês de lesão e 8 meses de canoagem, eu fui campeão mundial. What is done?